comigo, vem comigo. 30 anos, Grupo Capoeira Brasil. Capoeira Brasil para mim é competência, excelência, amizade, fé, fraternidade. Capoeira Brasil é capoeira, de verdade. Eu acredito. Qualquer organização que tem um bom gerenciamento traz bons resultados. E assim o Capoeira Brasil começa boneco. Estou muito feliz por ser parte desse grupo, a minha bandeira. Parabéns aos bonecos pelos 30 anos. 30 anos do Capoeira Brasil. Primeiro quero agradecer ao meu mestre, meu amigo. Mentor, capoeira, mestre, o senhor me ensinou determinação, disciplina, força e alegria. Muito obrigado por tudo, gratidão. Mestre Boneco, primeiramente parabenizar e agradecer por esses 30 anos aí de grupo Capoeira Brasil, né? Só gratidão e que venham mais 30 anos, né? E que a gente possa viver esses momentos aí que é muito gratificante pra gente. Muito obrigado. 30 anos de Capoeira Brasil aqui na Academia do Messi em Los Angeles. E o evento, numa frase, é viver uma ancestralidade num momento mágico e único, num lugar especial. E aí, Mestre Boneco, Capoeira Brasil, 30 anos, que venha mais 30. Axé pra nós, abraço. Vão chegar, they have a lot of options out there to invite people, a lot of professionals. And they end up inviting me over and over, so I feel honored and I feel really blessed to be part of this event. So,
Congratulations, Capoeira Brasil, 30 years. Thank you so much. Tempo para de correr, para só um bocadinho, deixa eu falar com você. Tempo, tempo para de correr, para só um bocadinho, deixa eu falar com você. Onde é que você acaba? Onde é que você...